galerinha, tudo bom? Hoje eu estou em um ângulo diferente com a minha mãe. Gente, hoje a gente vai fazer slime por telepatia, gente. Slime por telepatia. Já se inscreva no canal e deixa o like, gente. Ó, gente, a gente colocou o celular aí porque a gente não achou nenhum apoio. Quer dizer, a gente achou, mas ficou ruim. Ó aí, gente. Aí os ingredientes. Aqui tem uma sacolinha com 2 papeizinhos. E minha mãe vai sortear, tipo, tem a cola branca normal e a cola com água. Tá bom? Aí aqui, ó, tem espuma de barbear nesse potinho. Tem pasta de dente. É opcional, tá? Ó, gente, aí aqui, ó. Tem isopor. Isopor, ó. Isopor, não dá. E aqui, ó, tem 2 negocinhos assim. Não dá. Vou ter que... Gente, peraí. Eu vou ter que mostrar pra vocês. Ó, gente, aqui tem esse glitter rosa. A gente vai usar. Tem a opção de glitter rosa ou essas estrelinhas. O glitter rosa e a estrelinha a gente pode escolher, mas tem que... Mas é o isopor também, pode escolher. Se não quiser, pode usar os dois, se não quiser também. Né? Certo. E a tinta a gente vai pôr só depois, porque eu não tenho as cores iguais. E tem... As cores de tinta são essa cor bordô, que é meio rosa, e cor verde. Ó, verde. E esse daqui vai ser o ativador. A gente vai dividir, porque eu não tenho outro. Então, bora começar, gente? Bora! Ó, gente, primeiro, quem vai sortear primeiro? Nós duas, vai. Vai. Se quiser trocar. Cola com o quê? Cola com água. Gente, peraí que... Ixi, o meu foi cola normal. Você vai ter que usar a cola com água. Ok. Aí a cola a gente vai saber e o ativador também. E essa é minha cola. Pode pôr tudo se quiser. Mas não põe não, porque eu vou usar também. Essa. Vai, gente. Começando. Começando, a gente vai pôr a cola aqui. Pronto, gente. Minha colinha. Ó, mãe, quando você for pôr o ativador, não põe muito. Vai jogando e mexendo. Gente, agora é a opção de espuma de barbear ou pasta de dente. Então, bora começar. Qual que você vai querer? Só não fala pra mim. Vamos pôr escondida. E eu só... Gente, eu fiz uma boa ideia pra não pôr com a espuma de barbear desguichar, porque senão... Pronto, gente. Aí, se quiser mexer já... Nossa. Ó, gente, como tá ficando meu. O meu. Ai, dá pra ver o reflexo. É melhor não olhar. Só uma de cada vez. Ó, gente, como tá ficando. Aí, agora vai ser o glitter. O glitter vai ser... Glitter... Já tem que estar com consistência de slime? Não. Eu não pus ativador. Ó, agora é glitter ou esse daqui, que é bolinha de isopor. Mas eu não vou pôr agora, que eu vou pôr. Tá bom? Vou deixar pro final esse. E se quiser já pôr o seu, mas eu vou querer pôr no final. Vai, mãe. O quê? Eu falei, mãe, já. Ó. Pra escolher entre o glitter e a bolinha de isopor? Pode ser a estrelinha também. Estrelinha é glitter. Tá. Olha, marshmallow. Ah, peraí. Eu vou pôr o meu agora, gente. Eu pus esse daqui, ó. Ó. Depois a gente vai falar com calma, tá? Eu vou pôr tudo, meu.
Coloquei. Agora eu vou mexer. Ai, meu Deus. Gente, esse slime eu acho que vai ficar muito bom com bolinha de isopor. Não acredito que eu falei. Eu não ouvi. Não? Não. O que eu falei? Que você colocou o ingrediente secreto. Mas o que eu falei? Eu não sei. Ó, gente, ó, como ficou. Agora é o segundo, que é a cor. A cor a gente já vai falar, tá? Gente, não tem muito... Ah, o ingrediente secreto. Eu e minha mãe tá com os mesmos ingredientes, que é esse daqui. Eu esqueci de mostrar. Depois a gente vai falar pra vocês. Agora é a cor. Vamos falar. Tem bordô e verde. Vai, no 3. 1, 2, 3. Eu não escolhi. 1, 2, 3. Bordô. Verde. Eu vou querer verde. É porque eu tenho muito cor, muito... E tem que ser a mesma cor? Tem, mas agora já foi. Tá bom. Eu vou te dar a cor, tá? Peraí. Toma. Não põe muito, que esse daqui é forte. Aí eu vou colocar... Vou querer ele bem verdinho na água. É porque eu fiz uma paleta de slime, gente. Aí eu fiz uma mistura, virou tudo roxo. Então eu quero uma cor diferente. Ai, que linda! Mãe do céu! Uau! Agora a gente tá mexendo. Eu vou querer... Você colocou... Você já colocou? Já? Eu vou colocar mais um pouquinho aí no meu. Já coloquei bastante. Gente do céu, eu coloquei muito. A minha mãe já viu a minha cor, então eu já vi a dela também. Pronto, gente. E agora eu vou fazer um negócio aqui, que eu não... Não vou fazer isso não. Agora vai vir um ingrediente secreto. Vamos pôr? Outro? Esse daqui. Ah. Gente, agora vai ser difícil sair essa cor, esse ingrediente. Olá, galerinha. Vim aqui em cima da minha mesa pegar um negócio pra me tirar aqui. O que foi? Marca pra você ver. Caramba, gente. Agora não quer sair esse negócio daqui de dentro. Foi muito tempo. Ó, gente, o meu ingrediente é esse daqui. Já posso pôr meu ativador? Não. Pronto. Aí agora... Peraí. Gente, a câmera... Por mais um Não pouquinho. quer pausar um pouco? Tá, gente, eu vou pausar. Gente, depois a gente vai falar o ingrediente secreto. E agora vamos misturar tudo antes de pôr o ativador. Acho que virou uma gororoba isso daqui. Agora a gente vai pôr o ativador. Eu vou botar... Coloca 3 gotas no seu. Tá bom. 1, 2, 3. 3 gotas. Aí mexe bastante antes de colocar mais. O meu já virou um pontinho. Ó, gente, olha. Que coisa mais linda. Aí eu vou colocar mais 3. Você coloca mais 3 também. Você já tá dando ponto? Não. Não? Não. Então vamos falar logo os ingredientes, que aí eu dou o ponto no seu. Que aí vai ter problema não. Vai! Não, espera. Acho que o meu não deu certo porque não tinha cola. Então daí. Vamos falar os ingredientes. A Não, me dá um pouco da sua cola.
Toma. Gente, minha mãe tá tentando consertar. Toma. Oxe, assim? Não colocar. Ui. Saiu só uma fitinha. Vai, agora mexe. Coloquei. Agora pronto, gente. O seu tá ficando fluffy? Tá. Mãe, não Que? devia ter perguntado. Você perguntou do meu? Perguntei do quê? O meu não tá dando nada certo. Então me dá aí que eu ponho. Vai, vamos falar os ingredientes. Não, espera, vamos ver se dá certo. Tenho que confiar no meu trabalho. Não vai dar pra arrumar isso. Vai sim, comigo, quando as minhas slime não deu certo, eu arrumo e dá tudo certo. Ó, Então, gente, pode falar. vai, a primeira coisa foi a cola que a gente já sabe, então Foi pro próximo. Que foi sorteada. É. Mãe, você usou a espuma ou o creme? Creme não, O pasta. creme dental. É. Eu usei a espuma de barbear. Eu também. Então, 1 ponto pra gente. Mãe, você usou a bolinha de isopor ou o glitter? Eu usei a bolinha de isopor. Eu também. Ixi. E a cor não ficou muito boa. A cor a gente não acertou, então A minha cor ficou linda. a minha também. Com um verdinho bem claro. Então, ó, gente, a gente vai pôr no ativador e vocês ficam olhando. Sua tá dando agora? Posso olhar a sua já? Não, tô com vergonha. Deixa eu ver a sua. Não pifou. Gente, eu vou ver a da minha mãe. Deixa eu ver. Você tá de costas pra câmera. Gente, Salva minha moeba. tá, Ô, peraí. O que eu tenho que fazer? Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like e se inscreva, gente. Espero que vocês tenham gostado, gente. Tchau, gente!